Fala galera medonha, bem-vindos ao meu canal no jogo Don't Knock Twice. Pessoal, como eu expliquei pra vocês anteriormente, pelo menos na descrição dos vídeos, esse jogo ele foi baseado em um filme. É, vamos dar uma olhadinha aqui que a Chloe tá me mandando, a gente sabe que não é a Chloe. Né? Tá demorando chegar a mensagem, hein? Agora você tem todos, você tem que ir agora, ok. Qual que é a história, né? Eu já terminei esse jogo, se você não viu, dá uma olhadinha aqui no canal. É bem interessante, assim, claro, um jogo indie bem curtinho. Mas eles fizeram esse jogo pra complementar o filme. E o filme, assistam, galera, é trecheira total, mas assim, ele é interessante. Vamos lá que tem algumas partes aí que eu achei até bacana no filme. E agora aqui, o que é interessante, vamos dar uma olhada aqui. Bom, seguinte, existe uma criatura chamada Baba Yaga. Baba Yaga é uma criatura nesse filme que basicamente, assim, ela se alimenta, né, de crianças. Porém, o que acontece? As crianças elas têm que ser sacrificadas. Ela não pode entrar no nosso mundo e comer as crianças, matar as crianças. Não é essa a ideia. Tá? Então ela precisa de um humano que vai ser tipo um servo dela, um escravo dela. E aí que tá a moral do jogo, a moral da história do filme. Por que, que é Don't Knock Twice? Quando se bate uma vez na porta, né, essa criatura demoníaca ela é summonada pro nosso mundo. Ela começa a influenciar, né, a nossa realidade. E quando a gente bate duas vezes, o humano dela também é summonado. É um pouco esquisito, enfim, eu sei. Mas basicamente isso. Então é um trabalho em dupla. E, qual a questão? O humano não quer trabalhar pra ela. Essa que é a verdade. Então, o que acontece? No final do filme, eu vou tentar não dar muito spoiler, mas vou ter que dar um pouquinho. No final do filme, né, a nossa personagem, ela sabe o seguinte, que se ela cometer um ato horrível, né, em homenagem não digo assim, mas em prol, ou seja, em benefício da Baba Yaga, ela vai se tornar o novo servo, né, o novo escravo dela, e a pessoa que é escrava atualmente se liberta, não vai ser mais ela. Ou essa pessoa que tá aí ajudando essa criatura, ela tem que se matar, né? Que, vamos lá, que também não é legal, mas enfim, tem uma cena do filme. Então essa que é a questão toda. No final, né, tanto do filme quanto no jogo, o monstro tenta te enganar pra fazer uma coisa horrível. E aí você vai virar o escravo dela. E o que, que eu fiz outra vez? Ela veio, eu não matei ela, e na verdade eu estaria matando a Chloe. Eu faria algo horrível e estaria assumindo o lugar então de servo. Então vamos lá, vamos fazer o final diferente aqui. Ou vamos tentar pelo menos. Ok, queimamos aqui. Ó, lá tá a Chloe, que tava presa. E ela aparece aqui perto de mim. Então, eu tenho que achar um machado, que eu não lembro onde tava. E é esse... É, ó, cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Ela vai aparecer perto de mim. Cadê o bracinho, ó? Ó, olha aqui. Ô, tiazinha, hein? Toma na cara aí pra parar de ser louca, vai. Bom, e aí agora, né, eu saio correndo, vou na direção da Chloe, achando que eu tô indo embora, só que não. Cadê? Cadê? Vambora. Ó, ela passou ali, na frente. Vai me atacar, cadê, cadê? Oh, toma na cara, toma na cara. Vambora, vambora. Tô passando aqui meio rápido, porque afinal de contas eu já fiz isso aqui. Tá, eu tenho que jogar isso fora. Não vou precisar disso aqui. Bati uma vez, bati duas vezes. Ok, machado. Tinha machado por aqui? Tá ali, opa, machadão. Machadão, beleza, ó. Ali tá a Chloe vai se transformar na bruxa. E ela tá dizendo, mate ela, quer ver, ó, vamos tá aqui. A mate, ok. Eu não matei na versão original quando eu joguei. Vai tomar na cara? Toma aqui, ó, toma nos bracinhos, vai. Isso, toma nos bracinhos. Porque se eu matar, eu tô matando a Chloe. E aí eu tô fazendo algo horrível e eu vou virar o servo. Então o final tem que ser diferente. Opa, toma, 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 toma. Caraca, vai perder os braços daqui a pouco, minha filha. Opa, ih, caramba. Vem. Vem. Ó, vai tomar na cara. Toma. Em teoria eu matei a Chloe, vai ser um final diferente, vamos ver. Olha lá, a Chloe tá morta. Beleza, a Chloe tá morta. Tá tocando aqui o celularzinho. És minha. Olha aí, hein. Eu virei agora o novo servo dela e tô ferrado. Ganhei um achievement aqui. Eu tô parado e tá acabando o jogo. E acabou o jogo. Como eu prometi pra vocês que eu ia ver se tinha um final alternativo, eu fiz, galera. Tô trazendo aqui pra vocês. Assim, quem gosta de um filme de terror, trecheira, dá uma olhada no filme. Acho que o vídeo vale a pena, galera, dar uma olhadinha ali, né, pra se divertir e entender um pouquinho do jogo. Nada demais, tá? Nada demais. Quando não tiver nada pra fazer, vai lá e assiste. Mas como eu prometi um final diferente, aqui o final alternativo eu queria trazer pra vocês. E o mais legal é que eu acho que eu fiz... Aliás, acho não. Eu fiz o final certo, sem ao menos saber, né? Então foi muita sorte.
Certo, galera? Se você gosta de jogos de terror, jogos indie aqui no canal, não esquece, pessoal, de deixar aqui nas observações, nos comentários, deixar o seguinte: Crash, faça tal jogo, porque isso é muito importante pra mim. Eu agora tô precisando de um jogo novo, já que a gente acabou Soma, né, que era uma saga grande aqui do canal, e a gente aí agora acabou o Don't Knock Twice. Se tiver alguma dica, coloca aí, e não esquece, galera, não esquece de deixar o like, que me ajuda demais. Certo, pessoal? A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!